E o conteúdo da nossa aula de hoje é quantidade. Então vamos começar a nossa aula. Sejam bem-vindos. E nós vamos iniciar aqui fazendo a nossa oração, não é? Vamos agradecer pela aula, pelas nossas vidas. Então, junte suas mãos, feche os olhos e ore junto comigo. Senhor meu Deus, muito obrigada pelo dia de hoje e pela nossa aula. Abençoe as nossas vidas e também a nossa família. Em nome de Jesus, amém. Terminamos de orar? Agora é o momento da nossa chamada. Então, vou falar o nome de vocês e vocês vão levantar a mão aí em casa e responder presente. Combinado? Então, nós vamos começar aqui a nossa chamada com Benício. Benício, levanta a mão aí. E fala presente. Agora eu quero ver se está presente o Enzo. Enzo, ó, responde presente aí. Agora vamos ver se o João está assistindo a aula de hoje. João, responde presente aí. Agora eu quero saber se a Laura está nos assistindo. Laura, responde presente. E também quero ver se está assistindo a aula de hoje o Victor. Victor, responde presente aí. Terminei a chamada e agora nós vamos para os nossos combinados, que é ir para um lugar na casa de vocês bem tranquilo, de preferência com mesa, pegar seus materiais, caderno, livro, seus lápis, deixa os lápis apontados, tá? Presta bastante atenção no professor. No final, se tiver algum exercício, vocês façam com muito capricho e com muito carinho. Estamos combinados? Então vamos lá, vamos começar aqui com uma música. Depois da música, tem uma atividade para nós fazermos, que é a música da cobra, da cobrinha, que a cobrinha não tem mão e nem pé. Vamos cantar? Então vamos lá. Ó, vamos fazer a cobrinha. Todo mundo fazendo a cobrinha, ó. Pegar o adesivo e colar aqui
nós vamos registrar, escrever a quantidade, que é o número 1. Agora são os óculos. Quantos óculos tem aqui na imagem? Vamos ver? Tem um e tem dois. Então, cole dois adesivos aqui e escreva o número 2. Agora aqui são os copos. Quantos copos tem aqui na cena? Tem um, dois, três, quatro, cinco. Cinco copos. Escreva o número 5. E por último, aqui ó, nós temos, parece que é uma laranja. Então, vamos contar as laranjas? Elas estão aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis laranjas. E vamos escrever o número 6. Então, terminamos a página 84. Vamos fazer a próxima agora, que é a 125, que é para fazer o seguinte. Marque o animal intruso de cada grupo. Quando nós falamos intruso, é aquele que não pertence àquele grupo, que ele é de outra família, tá bom? Então, quem não tem nada a ver com o grupo. Então, aqui tem peixe, baleia, polvo, golfinho e um tamanduá. Qual animal vocês acham que é intruso, que não faz parte ali do grupo? Vamos ver? Isso, é o tamanduá. Todos os animais desse grupo são animais que vivem na água, animais aquáticos. E esse aqui vive na terra, então ele não faz parte do grupo. Agora nós vamos fazer a mesma coisa aqui no grupo dos animais que voam. Nós temos um beija-flor, tucano, borboleta. Temos aqui uma tartaruga e uma abelha. Qual animal não pertence a esse grupo? Vamos ver? É a tartaruga. A tartaruga não é um animal que voa, não é verdade? A tartaruga não voa. Então, ela não faz parte desse grupo aqui. Agora está perguntando, quantos animais há em cada grupo? Vamos contar os dois grupos para ver quantos animais tem? Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco no primeiro grupo. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco também no segundo grupo. Então, há em cada grupo cinco animais. A resposta certa é cinco. Fizemos também a 125. Agora nós vamos fazer a 153. Pinte as janelas seguindo a legenda. Então, nós vamos seguir aqui e ir colocando as cores. A primeira é para pintar a janela de vermelho. A janela que o animal está dentro do aquário. Qual é a janela que nós vamos pintar de vermelho? Vamos ver? É essa aqui, ó, que tem um peixe dentro do aquário. Eu pus a cor aqui para vocês, vocês vão pintar a janela, tá? A parte em branco. Agora, o animal que está fora da sua casinha de laranjado. Qual o animal que está fora da casinha? Vamos ver? É aqui, ó. O roedor está fora da sua casa, da sua gaiola. Então, pinte de laranjado. O animal que está em cima do sofá. Nós vamos pintar de verde. Qual animal está em cima? O gato, em cima do sofá. E por último, pinte agora de azul. Pegue o lápis azul e pinte o animal que está embaixo da mesa. Qual animal está embaixo? O cachorro. Então, vai ficar assim a nossa página 153. Nós vamos trocar de livro agora. Agora, pegue o livro azul, que é o Prozinha 1, parte 1. Então, vamos fazer a atividade dele também. Lá na página 66. Veja os filhotes mamando. Quantos são? Conte e marque nos quadrinhos. Depois, registre a quantidade na linha. Então, nós vamos observar os filhotes que estão mamando aqui na mão. Então, aqui na zebra, quantos filhotes eu tenho? Apenas um, não é? Então, pinte um quadradinho apenas. E escreva o número 1.
que a quantidade é apenas um. Agora, o cachorro, quantos filhotes são? Um, dois. Então, pinte dois quadradinhos. Isso, pintou os dois quadradinhos? Escreva o número 2. Agora que a porquinha ela tem 1, 2, 3. 3 porquinhos mamando. Pinte 3 quadradinhos. E escreva o número 3. E por último, aqui a gata ela tem 1, 2 e 3. Então vamos pintar os 3 quadradinhos? Isso. 3, vamos escrever o número 3. Fizemos a página 66 também. Terminamos ela. E agora nós vamos cantar uma música para nós relembrarmos os números de 1 a 10. Então, nós sempre vamos estar relembrando para nós irmos guardando, tá? Então, vamos aprender mais essa musiquinha? Então, vamos começar aqui. Do 1 ao 10. É a música do quarto. Vamos ouvir. Chegamos ao final da nossa aula, então sei que vocês conseguem, que vocês são capazes.